Constituição Federal. De 1988. Título 1. Dos Princípios Fundamentais. Artigo 1. A República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos Estados e Municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos: Inciso 1. A Soberania. Inciso 2. A Cidadania. Inciso 3. A dignidade da pessoa humana. Inciso 4. Os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Inciso 5. O pluralismo político. Parágrafo único. Todo o poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente, nos termos desta Constituição. Artigo 2. São poderes da União. Independentes e harmônicos entre si, o Legislativo, o Executivo e o Judiciário. Artigo 3. Constituem Objetivos Fundamentais da República Federativa do Brasil. Inciso 1. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. Inciso 2. Garantir o desenvolvimento nacional. Inciso 3. Erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. Inciso 4. Promover o bem de todos, sem preconceitos de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Artigo 4. A República Federativa do Brasil rege-se nas suas relações internacionais pelos seguintes princípios: Inciso 1. Independência Nacional, inciso segundo. Prevalência dos direitos humanos. Inciso terceiro. Autodeterminação dos povos, inciso quarto. Não intervenção. Inciso quinto. Igualdade entre os Estados, inciso sexto. Defesa da paz. Inciso sétimo. Solução pacífica dos conflitos, inciso oitavo. Repúdio ao terrorismo e ao racismo. Inciso 9. Cooperação entre os povos para o progresso da humanidade. Inciso 10. Concessão de asilo político. Parágrafo único. A República Federativa do Brasil buscará a integração econômica, política, social e cultural dos povos da América Latina, visando a formação de uma comunidade latino-americana de nações.